sempre me falava, deste pensador que ensinava, agregando arte e doutrina. Pois a nossa Bíblia Sagrada já estava sendo ensinada, tanto em livros, também cantada, sem holofote, sem marra. Padre Zezinho, obrigado por ter o passado, meus queridos pais ajudando na docência dessa devoção. Obrigado por ter o presente, socorrido eu e tanta gente com seus livros e seu violão. Este nosso profeta feliz, que cantou diante de alguns papas, és grande, porém não se gabas, preferindo o eterno aprendiz. As palavras que jamais passam, dia a dia vem sendo lançadas, uma terra fofa e adubada, na mídia e a todos que pensam. Padre Zezinho, obrigado por ter o passado, meus queridos pais ajudado na docência dessa devoção. Obrigado por ter o presente, socorrido eu e tanta gente com seus livros e seu violão. Padre Zezinho, obrigado por ter o passado, meus queridos pais ajudando na docência dessa devoção. Obrigado por ter o presente, socorrido eu e tanta gente com seus livros e seu violão. Com seus livros e seu violão. Com seus livros e seu violão. Jesus, quem mais sabe amar? Sendo Jesus quem mais perdoa, também é Jesus quem mais sabe amar. Quem mais sabe amar? Quem mais sabe amar? Perdoei uma ofensa, mas não me encontrei. Novamente, o fato falar, e aí refleti, disse a mim mesmo: com certeza eu não sei perdoar, eu não sei perdoar. Jesus, quem mais sabe amar? Sendo Jesus quem mais perdoa, também é Jesus quem mais sabe amar. Quem mais sabe amar? Quem mais sabe amar?
desprezei uma dívida. Mas não me contive e voltei novamente. O agente cobrando, e aí refleti, disse a mim mesmo: com certeza eu não sei perdoar, eu não sei perdoar. Eia, Jesus, quem mais sabe amar? Sendo Jesus quem mais perdoou, também é Jesus quem mais sabe amar. Quem mais sabe amar? Quem mais sabe amar? Confessei minhas faltas, mas não me contive e voltei novamente a me destratar. E aí refleti, disse a mim mesmo: com certeza eu não sei perdoar, eu não sei perdoar. Eia, Jesus, quem mais sabe amar? Sendo Jesus quem mais perdoou, e peço, Jesus, me ensina a amar, me ensina a amar, ensina a amar. Esse amor desmedido que tenho por vocês, sem preconceito da cor, de tua raça, idade, será motivação entre todas mais cortês. Não pode haver conivência com a improbidade. Se a liberdade aconteceu, eu não posso aceitar a escravidão moderna que alicia até ceifar. É para a liberdade que Cristo nos libertou. Aleluia, aleluia, Jesus já nos libertou. Todos nós fomos libertos, aleluia, aleluia. Quando eu lhe disse de me fazer conhecer, porque sei que é livre, possui alma liberta. Agora vai mundo afora ajudando a esclarecer que a sua dignidade não deve ser incerta. Se a liberdade aconteceu, eu não posso aceitar a escravidão moderna que alicia até ceifar. É para a liberdade que Cristo nos libertou. Aleluia, aleluia, Jesus já nos libertou. Todos nós fomos libertos, aleluia, aleluia. Te quero aqui comigo, sou eterno bom pastor. Eu estou sempre na busca da ovelha contida. Então desbanca o enredo que faz o enganador em um tráfico humano que não dá guarida. Se a liberdade aconteceu, eu não posso aceitar a escravidão moderna que alicia até ceifar. É para a liberdade que Cristo nos libertou. A
Aleluia, aleluia, Jesus já nos libertou. Todos nós fomos libertos, aleluia, aleluia. Foi moldado semelhante para meu esplendor, a mais bela criatura, o meu sopro da vida. Assim veja o que ocorre no seu novo labor. E se houver a privação, deve falar na mídia. Se a liberdade aconteceu, eu não posso aceitar a escravidão moderna que alicia até ceifar. É para a liberdade que Cristo nos libertou. Aleluia, aleluia, Jesus já nos libertou. Todos nós fomos libertos, aleluia, aleluia. Todos nós fomos libertos, aleluia, aleluia. Humildes, devemos a ele igualar. Mas ouvi alguém pregando a esmo, então vou a vocês relatar. Se o Senhor caminhou sobre o mar, eu vou também caminhar. Se o Senhor triplicou os peixes, eu vou também triplicar. Deixa de ser prepotente e aprenda primeiro a amar. Aceita ser por inteiro um servo ao invés de senhor. Se tudo na vida há regras, criatura não é criador. Se Jesus prefere os humildes, devemos a ele igualar. Mas ouvi alguém pregando a esmo, então vou a vocês relatar. Se o Senhor levantou o Lázaro, eu vou também levantar. Se o Senhor transformou a água, eu vou também transformar. Deixa de ser prepotente e aprenda primeiro a amar. Aceita ser por inteiro um servo ao invés de senhor. Se tudo na vida há regras, criatura não é criador. Deixa de ser prepotente e aprenda primeiro a amar. Aceita ser por inteiro um servo ao invés de senhor. Se tudo na vida há regras, criatura não é criador. Se tudo na vida há regras, criatura não é criador. Padroeira deste lugar, mãe amada que a Deus nos conduz, vamos com ela o Pai adorar. Maria de tantas veredas, e tem por adorno Jesus, nos ensina a saber acolher os romeiros que vieram te ver. Nazaré, a prima Isabel, por decreto Egito e Belém, a cidade de Jerusalém, o
pois tu foste viajante também. Maria de tantas veredas, que tem por adorno Jesus, nos ensina a saber acolher os romeiros que vieram te ver. Centro-oeste, sudeste, nordeste, lá do norte e do sul a chegar, os teus filhos de outras nações, com o terço pra te exaltar. Maria de tantas veredas, que tem por adorno Jesus, nos ensina a saber acolher os romeiros que vieram te ver. Maria de tantas veredas, que tem por adorno Jesus, nos ensina a saber acolher os romeiros que vieram te ver. Nos ensina a saber acolher os romeiros que vieram te ver. Pouca idade, os nossos pais juntavam os filhos pra rezarem o terço. Numa casa onde reinava a simplicidade, a fé e família foram a base desde o meu berço. Nossos pais não explicavam a Bíblia, porque na escola nunca tiveram oportunidade. Mas até a capela foram nosso maior guia, pra que nossa vida fosse de amor e fraternidade. Os anos passaram e os filhos cresceram, e ao deixarem o lar, outras verdades foram se infiltrando. Eu não discuto sobre a crença que escolheram, mas a fé em família que eu gostava foi se amargurando. Hoje em dia, nos encontros de família, assuntos de fé fazemos de tudo pra ser evitado. Cada um guarda consigo a sua homilia, mas meu coração com saudade só lembra o passado. Hoje em dia, nos encontros de família, assuntos de fé fazemos de tudo pra ser evitado. Cada um guarda consigo a sua homilia, mas meu coração com saudade só lembra o passado. Mas meu coração com saudade só lembra o passado.
Todos os templos são muito importantes, pois são neles que o povo congrega. Os carismas que ali se encontram são impulsos para todas as missões. É onde a Assembleia se une para orar e tomar decisões. Mas a nossa Igreja vive porque temos a Eucaristia. Mas a nossa Igreja vive porque temos a Eucaristia. As homilias são muito importantes, pois comentam o projeto do Pai, o caminho que o povo se vai e a melhor maneira a seguir. É quando o sacerdote motiva o contexto do céu refletir. Mas a nossa Igreja une porque temos o Cristo no pão. Mas a nossa Igreja une porque temos o Cristo no pão. E santuários são muito importantes, pois convergem a fé de um povo, as promessas que fazem de novo, mostram a crença do nosso Romeiro. É onde os devotos se juntam e celebram de modo faceiro. Mas a nossa Igreja vive porque temos a Eucaristia. Mas a nossa Igreja vive porque temos a Eucaristia. Todas as festas são muito importantes, pois incentivam a convivência. Sempre foi grande a experiência, os momentos de regozijar. É onde as culturas e raças vêm ao encontro alegre a festar. Mas a nossa Igreja une porque temos o Cristo no pão. Mas a nossa Igreja vive porque temos a Eucaristia. Porque temos a Eucaristia. Quero amor,
muito amor, por favor. Conhecer seu amor e como no céu vai reinar. Sou eu que tenho que ver se na glória pretendo entrar. Peço então a Jesus aumentai o dom de amor, aumentai em mim o amor, Senhor. E não somente os meus bens, pois se o mais importante é o amor, quero amor, muito amor, por favor. Aumentai em mim o amor, Senhor. E não somente os meus bens, pois se o mais importante é o amor, quero amor, muito amor, por favor. Muito amor, por favor. Perdulia, só teve a Maria, por ela ser mãe do meu Salvador. E perdulia, só teve a Maria, por ela ser mãe do meu Salvador. Aos nossos santos o culto é do dia, é honrar os irmãos que estão junto a Deus. E para a Trindade o culto é latria, é adorar noite e dia a divindade. E perdulia, só teve a Maria, por ela ser mãe do meu Salvador. É meu gesto de amor a uma serva fiel e ao sim que gerou o Emmanuel. O anjo que disse é cheia de graça, motivando Maria a conceber. Isabel assim disse: você é bendita, a minha alma palpita, e então vou dizer. E perdulia, não é idolatria, é entender o que Deus fez a Maria. É meu gesto de amor a uma serva fiel e ao sim que gerou o Emmanuel. E perdulia, só teve a Maria, por ela ser mãe
do meu Salvador. Que hiperdulia não é idolatria, é entender o que Deus fez a Maria, é entender o que Deus fez a Maria. Me levo distante dele, vem as lágrimas. Quero falar pra vocês do homem que andou sobre as águas. A sua presença me levo distante dele, vem as lágrimas. Quero falar pra vocês do homem que andou sobre as águas. Não sei a língua dos anjos, quase não faço oblação, mas vou falar do que sinto quando comungo no pão. Quando comungo me elevo distante dele, vem as lágrimas. Quero falar pra vocês do homem que andou sobre as águas. Quando comungo me levo distante dele, vem as lágrimas. Quero falar pra vocês do homem que andou sobre as águas. Não sou formado em Bíblia, também não esbanjo fervor, mas vou falar do que sinto na adoração ao Senhor. Quando adoro, me elevo distante dele, vem as lágrimas. Quero falar pra vocês do homem que andou sobre as águas. Quando adoro, me elevo distante dele, vem as lágrimas. Quero falar pra vocês do homem que andou sobre as águas. Não sei se tenho carismas, não sei muito bem exaltar, mas vou falar do que sinto na celebração do altar. Quando celebro, me elevo distante dele, vem as lágrimas. Quero falar pra vocês do homem que andou sobre as águas. Quando celebro, me elevo distante dele, vem as lágrimas. Quero falar pra vocês do homem que andou sobre as águas. Senhor, na eternidade, são
pessoas distintas com papéis diferentes. Jesus as revelou quando andava com a gente. O Pai gerou o Filho num ato de amor. Filho e o Pai, o Espírito expiou. O Pai tudo criou, mas o Filho quem redimiu. E o Espírito levanta aquele que caiu. Por uma mulher que o Filho encarnou, por 33 anos na terra ficou. Voltou para o céu diferente de outrora, pois duas naturezas tem consigo agora. Antes do barro e da costela de Adão, sem existir ainda a grande explosão, havia passa ao primas dos anos, sem consumar a existência do arcanjo, infinitamente acrescentando bem antes a trindade no seu esplendor, já era reinante. A trindade no seu esplendor já era reinante, a trindade no seu esplendor já era reinante. Em Romaria, pé a Vila São Pedro, sigo esta fé que o tempo mudou. Tenho alongamentos, faço caminhada, pra nessa jornada eu não fracassar. Com roupa adequada, alimentação e um tênis bom que acabei de comprar, que acabei de comprar. Cedo eu saio do Parque Alvorada e sigo a caminho com amor e atenção. Cachorros latindo por entre as grades, mas nada aflige minha emoção. Encontro pessoas que vão ao trabalho e outras que dão sinais que vão comprar pão. Talvez já nem saibam que o dia é santo. Santa também é minha intenção, é minha intenção. Quatro paradas neste trajeto são pra evitar uma fadiga que vem. Tem mais distante de 20 quilômetros, se fosse mais longe iria também. Pretendo chegar com sorriso nos lábios, sou contra aqueles que vão pra sofrer. Jesus já não quer nenhum alto flagelo, pois já pagou com o seu padecer, com o seu padecer. Na mão do Brás é mais uma parada, talvez também faça em lugar federal. Pela Marcelino sigo garboso, e é minha fé que dá este aval. A Vila São Pedro
eu chego inteiro. Muito palpita o meu coração. Com muito respeito vou me aproximando pro momento nobre da contemplação. A contemplação. Nosso bispo dará sua bênção. E se eu quero, faça a confissão. As rezas e cantos eu faço sorrindo. Na comunhão, meu Jesus é o pão. Acabou a festança, eu volto feliz. Agora vocês eu já posso falar. A Nossa Senhora fiz novo pedido. O ano que vem também possa voltar, também possa voltar.